Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição do Revista. Desde a época da Copa das Confederações, em 2013, os brasileiros têm se manifestado nas ruas e nas redes sociais com mais intensidade em prol de melhorias nos investimentos nas áreas de educação, saúde e mobilidade urbana. Nesse cenário, diferentes visões políticas têm provocado confrontos ideológicos entre grupos e pessoas. No último fim de semana, milhares de brasileiros foram às ruas em várias capitais do país. Entre as reivindicações estão o fim da corrupção, a reforma política e o impeachment da presidente Dilma Rousseff. Para falar sobre esse assunto, recebemos no estúdio o professor do Departamento de Ciências Sociais e doutor em Ciência Política, Malco Camargos. Professor, boa tarde. Muito obrigado por participar aqui com a gente no Revista. Boa tarde, Mauro. Prazer estar com você e com seus telespectadores. Professor, como que o senhor percebe que tem sido o envolvimento das pessoas com a política no Brasil nesse último ano? Sem dúvida, né? Desde junho de 2013, na época da Copa das Confederações, né? Quando se começou a acirrar mais um embate na sociedade se quais eram os destinos do dinheiro público, as pessoas se acirraram e começaram a cada vez mais falar sua opinião e, principalmente, nas redes sociais, começaram a gritar as suas preferências. E este grito acabou ecoando nas ruas depois, que levou a manifestações importantes, tanto que nós vivemos em junho de 2013, como agora em março de 2015. Então, será que, aproveitando aí que o senhor falou de 2013, será que essas manifestações são uma continuação pedindo coisas que desde aquela época já vinham sendo reclamadas pela população? Ou será que existem novas pautas, novas reclamações a serem feitas nessas últimas manifestações aí que a gente vê? Mauro, eu acho importante a gente lembrar o jeito do brasileiro do ponto de vista das suas manifestações. O brasileiro não é um perfil muito afeto às manifestações de ruas. Nós tivemos algumas que são marcos na nossa história. No pré-64, no período que antecedeu o golpe, quando a direita foi às ruas em defesa da tradição, da família e da propriedade. Depois nós tivemos em 79, pelo fim da ditadura. Depois, no início dos anos 80, pelas diretas. Depois, o Fora Collor. E, mais recentemente, o junho de 2013. O que é esse movimento, qual que ele lembra agora, esse de março de 2015? Ele, infelizmente, ele se parece mais com o movimento de pré-64, o movimento que levou ao rompimento institucional, que levou ao golpe militar. Por quê? Por uma organização que não tem uma pauta clara de reivindicação. E, às vezes, essa pauta está para cima do ordenamento jurídico. Quando as pessoas vão à rua pedir o impeachment do presidente, elas querem que se faça algo além do que está previsto na nossa Constituição, uma vez que o nosso sistema de investigação, o nosso sistema de punição é bem instaurado e bem construído. E até o momento não foi encontrado nada que justificasse esse pedido por parte de quem deve pedir, o Congresso Nacional. Professor, então explica pra gente, o que seria esse impeachment? O que é impeachment? O impeachment é quando um presidente, ou um prefeito, ou um governador é retirado do cargo quando ele comete algum ato que leve ao dano à pátria. E esse ato tem que ser cometido durante o exercício do mandato. Por isso que é importante destacar isso. Dilma tem 2 meses, 3 meses do seu mandato até o momento. Então, nestes 3 meses, nesses primeiros 90 dias, não há nenhum fato que justifique que ela possa ser expulsa ou retirada do cargo que ela ocupa hoje. Qualquer mal feito que, porventura, ela tenha cometido, enquanto foi presidente do Conselho da Petrobras, enquanto foi a campanha de 2010 ou durante o primeiro mandato dela, entre 2011 e 2014, não vale para a instauração de um processo de impeachment. Apenas atos cometidos desde 1º de janeiro de 2015, quando ela iniciou o seu segundo mandato. Por isso que não há bases legais para a instauração deste processo.
E será que existe alguma forma de que esses protestos possam comprometer a governabilidade do governo atual? Esse é um grande problema. Às vezes, não se chega ao impeachment, mas a capacidade de execução de políticas públicas, a capacidade de implementação de políticas públicas, a capacidade de gestão de governo fica tão comprometida com atos como estes, somados também, que é um outro problema que o presidente está vivendo, uma dificuldade na relação com o legislativo que não tem aprovado as matérias que são enviadas pela presidência da República. As pessoas falam aí muito, né, que ela está muito isolada no Congresso, né? E agora esse isolamento leva a que é chamada paralisia decisória. O Executivo não consegue mais cumprir os seus compromissos porque não tem o aval do Congresso na implementação de políticas públicas. Isso acaba travando todo o governo, por consequência, trava também a sociedade. É uma aposta no quanto pior, melhor para alguns grupos. É uma aposta que, se a situação se deteriorar a tal ponto, a governabilidade, em nome da governabilidade, a presidente não tenha outro caminho que não a sua renúncia. Acontece, tanto no caso do impeachment, tanto no caso da renúncia, é importante saber na linha sucessória quem irá assumir o poder. Nos dois casos, o nosso presidente será o vice, atual vice-presidente da República, Michel Temer, do PMDB. A pergunta que eu fico é, será que é isso mesmo que as pessoas querem? A substituição da presidente Dilma, do PT, pelo vice-presidente Michel Temer, do PMDB? Interessante pensar por essa linha, né, que muitas vezes as pessoas esquecem, professor. E levando em consideração o que as pessoas pedem, têm pedido nessas últimas manifestações, a reforma política e o impeachment, caso eles realmente aconteçam, o que aconteceria no país? E qual que é a viabilidade de que essas coisas realmente aconteçam no nosso governo? Nós temos que separar as duas coisas, né? O impeachment, ele no momento, ele está fora da agenda, uma vez que nós não temos, dentro do nosso ordenamento legal, fatos que propiciem que ele aconteça. A reforma política, não. Nós temos elementos, depende da vontade do nosso governante, é uma reforma constitucional, tem que ter aprovação legal, né? Legal, tem que ter aprovação de 3/5 do Congresso, ou seja, não é difícil consumar uma maioria suficiente para aprovar, mas ela tem que ter vontade política. E sair da zona de conforto, né, professor? Por que a reforma política é tão temida pelos nossos governantes? Porque quem disputa uma eleição no exercício do mandato tem muito mais vantagens do que um novo entrante na política. Então, o nosso sistema hoje, ele é muito benéfico com quem está disputando uma reeleição, seja no executivo, seja no legislativo. É muito mais fácil se perpetuar na política do que um agente novo fazer parte deste quadro. Então, uma reforma política provavelmente vai tirar esses privilégios. Então, seria como eles atentarem contra os próprios privilégios. E isso é difícil de acontecer. E, professor, esse tipo de protesto, é possível que eles abalem a imagem do governo externamente, o funcionamento do governo? Como que isso pode refletir no futuro? Sem dúvida, né? Os processos pressionam sim o governo, né? Principalmente com a quantidade de pessoas que nós vemos nas ruas. Independente da sua origem. Porque uma das coisas muito observadas, e bem observadas, de fato isso aconteceu, não era um protesto que representava, do ponto de vista estatístico, a população brasileira. A população brasileira é mais diversa do que aquela que estava no Congresso. Aquelas pessoas fazem parte de um segmento específico da população, normalmente pessoas de classe média, de classe média alta, que estão mais insatisfeitos do que o governo, do que outras classes. Já foi assim na eleição. Esse público, prioritariamente, também não tinha escolhido em outubro a continuidade da presidente Dilma. Votaram em outros candidatos. Essa pressão faz com que o governo fique mais acuado. E pense em políticas públicas para tentar melhorar a situação. A grande questão é, essas pessoas querem de fato novas políticas públicas ou mudanças nas políticas públicas atuais ou querem apenas um novo presidente? E é importante, apenas trocar o presidente não é a solução para as nossas mazelas. Existem tantas pessoas no Congresso, né, pessoas responsáveis pela gestão do país, né, não só a presidente. Isso, e apenas trocar o partido da presidente da República não melhora. O que nós temos que fazer é melhorar as nossas instituições, melhorar a capacidade do executivo brasileiro produzir bons resultados. Independente se seja do PT, do PSB, do PSDB, etc. Um governo, para produzir bons resultados, tem que ser qualificado para isso e ter instrumentos para isso. Então, a reforma política é um caminho. Mas não é só ela. Nós temos que ter também uma reforma tributária, onde nós tiramos a concentração de recurso na União. Os recursos são muito concentrados no Executivo Federal. E os executivos estaduais e os executivos municipais sofrem com a carência de recurso. E, além disso, nós temos que ter um judiciário muito mais capaz
de dar punição rápida aos processos que chegam lá. E nosso judiciário, né, é moroso e pouco eficiente no cumprimento de penas, bem observado. Então, ele, além de ser lento, ele é pouco eficiente no cumprimento das penas. É preciso também reformar o judiciário. Professor, agora para finalizar, fala brevemente para a gente qual que é a opção que o senhor acha mais viável para o nosso país no cenário atual. Eu acho que algumas manifestações devem continuar, sim. É importante que aconteçam as manifestações para que o governo não se acomode, para que o governo saiba que haverá sempre pessoas de olho no que ele está fazendo. Nesse sentido, qualquer participação política, ela traz bons resultados. Agora, não podemos ter qualquer solução que rompa com a ordem institucional. Não podemos ter nenhuma solução que seja acima do que prevê o nosso ordenamento jurídico. Ou seja, temos que trabalhar dentro das leis e pressionar os nossos governantes. E se por um acaso achar que não dá resultado essa pressão, esperemos a próxima eleição e votemos diferente da próxima vez, porque quem foi eleito em 2014 foi a presidente Dilma Rousseff. Professor, muito obrigado pela sua participação aí no Revista. Sempre um prazer, Mauro. Estou à disposição. Obrigado, professor. Em Minas Gerais, a situação política e econômica também tem sido motivo de discussões entre a população. Nos últimos meses, o governo formulou uma análise do orçamento das receitas e despesas para o ano de 2015 e entregou à Comissão de Fiscalização Financeira da Assembleia para avaliação. De acordo com o documento, o déficit previsto foi de 6 bilhões de reais no orçamento do Estado. O estudo que fizemos e que deve subsidiar o trabalho da Assembleia Legislativa, ele modifica de fato, ele pede a modificação, né? Melhor dizendo, ele solicita a modificação da peça orçamentária e apresentando um déficit para esse ano de 2015 de cerca de 6 bilhões de reais. O documento entregue pelo governo passado estimava despesas de cerca de 34,6 bilhões de reais. A nova análise modifica esse valor para 38,8 bilhões de reais. Em relação à receita do Estado, os valores anteriores eram de 72 bilhões de reais arrecadados e passaram para 68 bilhões. Nada tem a ver com a mudança de cenário econômico, é uma questão de fato de colocar os números num patamar realista. O orçamento que estava lá era um orçamento irrealista. Nós agora temos um orçamento realista e factível, é o que nós vamos fazer ao longo do ano. É esperado que a proposta seja avaliada pelos deputados mineiros até abril, mas existem divergências entre os parlamentares de oposição em relação aos novos valores propostos. O governo passado apresentou um orçamento real, de acordo com a realidade, de acordo com os números naquele momento ali eram colocados, levando em consideração, inclusive, algumas reduções tributárias que a presidente da República fez, que prejudicou os mineiros. Então, eu tenho certeza que quem está equivocado nesse momento, e afirmo isso de forma bem tranquila, é o atual governo. Nós vamos para um rápido intervalo, mas você não pode perder o próximo bloco que está recheado de matérias bacanas. Veja logo mais o quanto as redes sociais mudaram os relacionamentos nos últimos tempos. Aprenda também como fazer deliciosos e práticos ovos de Páscoa caseiros. Não saia daí, até já! Música.